Ai, que saudade desse tempo, né? As músicas eram tão boas, os compositores eram Johnny Alf e tantos outros, né? Mas essa música tem uma história engraçada. Você sabe que ela foi escrita para uma pessoa muito especial na vida do Johnny Alf. Mas só que eu não vou contar para ninguém. Amores a gente não revela, a gente deixa assim, porque fica só a magia, a beleza das notas musicais e toda uma vida passada, né? Sim, amor discreto para uma só pessoa, pois nem de leve sabes que eu te quero e me apraz esta ilusão à toa. Olha, somente um dia longe dos teus olhos trouxe a saudade do amor tão perto, e o mundo inteiro fez-se tão tristo. Mas, embora agora eu te tenha perto, eu acho graça do meu pensamento a conduzir o nosso amor discreto. Sim, amor discreto para uma só pessoa, pois nem de leve sabes que eu te quero e me apraz esta ilusão à toa, à toa. Ah.